Deputada, agora empossada, já era diplomada. Como é que foi hoje esse primeiro contato e a expectativa agora para esse mandato que oficialmente começa hoje? Muita expectativa. A gente está muito feliz de estar aqui hoje comemorando, celebrando aí todo um trabalho que muitos dizem, né, que não é de ontem. Foi um trabalho que começou lá atrás, pequenininho, em 2016, com a Maria Carolina com um pouco mais de um ano, nem isso. E que a cidade de Santo André foi se mostrando diferente, esse trabalho foi aparecendo. Uma cidade que passava por inúmeras dificuldades, principalmente financeiras, e eu ao lado dele, sempre tentando enxergar alguma saída para auxiliá-lo nesse sentido, principalmente na questão social, que é onde eu conseguia contribuir, onde eu consigo contribuir por conta do meu conhecimento, da minha formação. E aí foi quando a gente teve a ideia de criar o Núcleo de Inovação Social e não tão somente reabrir o Fundo Social de Solidariedade. E aí que muitos diziam, será que isso vai dar certo? Será que não vai dar certo? E a gente viu que com poucos mesmo apoiando, a gente começa pequenininho, os resultados foram sendo colhidos de forma muito expressiva e estamos aqui hoje colhendo mais esse fruto com agora o compromisso de não só continuar representando a cidade de Santo André, a região do Grande ABC, mas também de levar essa boa prática de políticas públicas para todo o estado de São Paulo.